Painel Entrevista. A época em que ouvimos falar sobre inteligência artificial apenas em filmes de ficção científica já passou. Hoje essa tecnologia que inspira tanta curiosidade, entusiasmo e até medo em algumas pessoas faz parte da vida de muita gente. A construção civil é um dos vários setores da economia que pode se beneficiar com as novas tecnologias. Para que a gente possa entender melhor, eu vou conversar agora com o engenheiro civil Miguel Fernandes. Boa tarde, Miguel. Seja bem-vindo aqui ao painel. Tudo bem? Boa tarde, Jorge. Tudo bem? Tudo. É uma felicidade poder estar aqui com vocês no programa Painel. Ô, Miguel, como a inteligência artificial pode revolucionar a construção civil? A inteligência artificial é uma tecnologia disruptiva em diversos setores das relações e dos métodos de trabalho no mundo, que está chegando, né? É algo muito novo. E na construção civil é um dos espaços que tem aí a previsão de ter uma transformação muito significativa. A gente fala aí de melhoria nos processos, agilidade, redução de custos, são muitos os parâmetros possíveis a serem evoluídos e avançados. Mas é importante colocar que isso é algo que ainda está em andamento. Então, o que a gente vai fazer aqui é uma discussão sobre tendências, uhum, né, falar, mas que não dá para ser muito assertivo, porque ninguém tem bola de cristal, né? Está muito no começo, no início ainda. E a importância dessas novas tecnologias na área da engenharia e também dos projetos, é muito grande? É muito grande. A gente vive hoje mais ou menos o que vivemos na década de 90, quando começou a internet. Sim. Não é um exagero fazer esse comparativo. Então, lá no início dos e-mails, né, quando se imaginava que fosse acabar, né, com o sistema de correios, por exemplo, e ele se transformou, passou a ser um sistema hoje que envia muito mais mercadoria do que carta, né? A comunicação isso ganhou outra proporção. E na parte de projetos, algo parecido deve acontecer, que é um lado onde deve impactar muito forte na parte da inteligência artificial, junto à parte da engenharia civil. Hoje, quando você vai fazer projeto, em geral, você precisa de uma mão extremamente qualificada. Os projetos são representações, muitas vezes em duas dimensões, agora vem avançando em três dimensões, daquilo que vai ser depois executado. As leis naturais não estão ali inseridas naquele ambiente. E a evolução da inteligência artificial com a metodologia BIM é que você tenha uma evolução onde o próprio leigo possa começar a projetar muitas vezes e ver no metaverso, num ambiente virtual, aquilo antes de ser executado. Isso reduz significativamente retrabalho, já monta, né, tomada de decisão de escolha, você ganha, os ganhos são aí difíceis até de serem mensurados, uhum, ainda, mas a tendência é no que seria, como você bem colocou aí nessa percepção de ficção científica que a gente já viu, né, mas a tendência é que isso se torne uma realidade. Essa questão de ficção científica, eu conversava muito com meu pai dizia isso, né, quando ele nasceu não tinha televisão, o rádio estava começando, e a transformação foram tantas transformações, e a gente agora tem essas transformações que acontecem, mas mais aceleradas, né? Elas são mais rápidas, a tecnologia deu uma acelerada muito grande nas transformações. Agora, tem uma coisa que preocupa, eu não sei como é que você vai me ajudar a entender. Os trabalhadores podem perder seus empregos, ser substituídos por robôs ou algo assim? Você vai ter uma transformação da demanda de trabalho, né? Aqueles trabalhos que são mais, vamos dizer assim, braçais, no lado até intelectual, mais repetitivo, menos criativo, esse trabalho tende a ser reduzido, né? Em termos de disponibilidade de vagas. Porque esse tipo de ação, a inteligência artificial tende a substituir. Então, o que você vai precisar é de cada vez profissionais mais criativos, mas novas oportunidades vão ser também criadas. E aí você vai ter aí uma demanda de requalificação, uhum, dessa mão de obra. O que a gente precisa ter é sempre profissionais antenados a um processo continuado de aprendizado. Não dá para achar que, eu estudei ali no início da minha vida profissional e agora não preciso estudar mais, não preciso me atualizar mais. Isso não é uma realidade. Vivemos um momento, como você falou, de aceleração das mudanças,
é muito rápido que ocorrem aí os saltos, né, de incrementação tecnológica, e as pessoas vão ter que se adaptar a essa realidade, senão aí corre o risco de ficarem sem oportunidade de trabalho. É a importância de que as pessoas, as empresas se mantenham sempre atualizadas, porque essa atualização ela passa a ser constante, né, com toda hora. Então precisa estudar, é preciso, né, ter percepção, propor, trocar ideias. A inteligência artificial, ela pode ajudar a fazer moradias mais baratas e também sustentáveis, Miguel? Sem sombra de dúvidas. É, uma vez que você consegue acelerar o processo de projeto, reduzir os retrabalhos, uma vez que você está em um ambiente virtual, simula aquilo que vai ser construído, você consegue reduzir custos, né? E a redução de custos é algo muito valioso. Imagine você que hoje grande parte da população que mora, por exemplo, em áreas mais afastadas ou em áreas de favela, que não tem acesso muitas vezes a um projeto, poderão ter através de uma inteligência artificial por custos muito baixos ou até gratuitos. E isso tende a ser uma revolução muito forte para o processo de construção civil e que precisa ser de forma adequada acompanhado. Porque também é importante se ter, né, a visão de que o mundo virtual não é igual ao mundo físico. O mundo físico ele vai sempre prevalecer. Para isso é fundamental a engenharia de qualidade, profissionais competentes, profissionais que estejam ali qualificados para executar aquele serviço. Senão você vai ter aí sempre problemas de acidente, problemas aí dos mais graves possíveis que podem acontecer. Infelizmente, muitas vezes acontecem quando construções civis são feitas sem a devida fiscalização e competência daqueles que estão à frente. Né? Quer dizer, essas novas tecnologias podem trazer mais segurança, né, para as obras e, consequentemente, para os trabalhadores, né? Sem sombra de dúvidas, sem sombra de dúvidas. Você vai ter ali processos, a metodologia BIM, por exemplo, que é uma que vem atrelada, que deve vir atrelada junto à inteligência artificial, ela deixa tudo mais parametrizado. Então, você tem ali uma relação de controle do que está sendo executado e do que das quantidades e dos custos muito direta, né? Então, qualquer mecanismo do que sai ali, do que está em estoque e vai para a obra, o que hoje seria manual e estaria suscetível a um erro, né? Você estaria isso de forma já parametrizada por metodologia de computacional e tal. Essa, por exemplo, é uma profissão que pode se perder, né? Esse profissional que hoje faz só o controle, isso tende a ficar automatizado. Esse profissional vai ter que se repensar em uma nova jornada, algo sempre muito mais ligado à parte criativa. Essa é uma tendência. Agora, Miguel, para a gente fechar esse nosso bate-papo, o que que é o conceito de cidade inteligente? Esse é um conceito que vem aí de uma terminologia em inglês, que é das smart cities, né? E aí a tradução é cidade inteligente, aonde se pensa numa cidade que seja eficiente, uma cidade que seja conectada e, acima de tudo, uma cidade sustentável, né? Essa é uma filosofia que vem sendo abarcada por todas as grandes cidades do mundo. O Rio de Janeiro tem diversos projetos e programas que vão nessa direção, desde o controle de segurança pública e patrimonial, que você pode fazer por câmeras, programas de georreferenciamento, de controle de crescimento urbano irregular, né? Programa de resiliência à questão das mudanças climáticas. Então, você tem aí vários projetos que podem ser adicionados à cidade, que traria nessa composição esse conceito de uma cidade inteligente. Maravilha. Bom, conversei aqui com o engenheiro civil Miguel Fernandes sobre a questão da inteligência artificial e a gente falou um pouco disso, porque o potencial é imenso. Certamente você que gosta, procure, né, saber mais, porque tem muita coisa interessante, né, Miguel? É verdade, Jorge. A gente vive um momento, como eu falei, de significativa mudança. Os profissionais têm que estar antenados. E que bom que a gente teve a oportunidade aqui de estar levando um pouquinho dessa discussão. E é sempre um prazer estar aqui com os colegas aí da Rocket Pinto, do programa Painel, junto com você, discutindo esses temas. Miguel, obrigado mais uma vez. Em outras oportunidades, vamos bater mais papo. Grande abraço, boa semana e até a próxima. Para você também, até mais.